Vamos dar início aí ao nosso webinário. Muito bom dia para você que nos acompanha aí no Brasil. Sara Bellman aqui falando com vocês. Vamos dar início aí nas duas empresas, uma americana e uma europeia, que vão reportar os seus resultados logo mais. Então, antes de fechar o mercado, né, vamos falar sobre a divulgação desses resultados. Primeira empresa que a gente vai falar vai ser sobre a Beyond Meat, né? Para quem não conhece, a Beyond Meat aí é uma produtora de substitutos de carne à base de vegetais, né? A empresa, ela tem produtos aí projetados para emular a carne, almôndegas, carne moída e carne de porco, salsicha e rissóis, né? A empresa, ela foi fundada no ano de 2009, tem aí 12 anos, sua sede fica em Los Angeles, nos Estados Unidos. Conta aí hoje em torno de mais ou menos 400 empregados e o seu faturamento está estimado aí em 87 milhões de dólares anuais, tá? Uma notícia bastante interessante em relação à Beyond Meat, que ela fez uma parceria aí com a PepsiCo para criar produtos aí com proteína vegetal. A PepsiCo e a Beyond Meat anunciaram a criação aí de uma parceria para desenvolver, produzir e vender bebidas e snacks feitos de proteína de origem vegetal. O objetivo é juntar a tecnologia avançada da proteína baseada em vegetais da Beyond Meat com as capacidades de marketing e negócios da PepsiCo. Os valores envolvidos aí na associação, eles não foram divulgados, né? As operações do projeto conjunto, eles serão administradas aí por meio de uma entidade recém-criada, que é a The Planet Partnership. As proteínas de origem vegetal representam uma excelente oportunidade de crescimento para nós, uma nova fronteira em nossos esforços para construir um sistema alimentar mais saudável e ser uma força positiva para as pessoas e o planeta, atendendo aí a demanda dos consumidores para um portfólio ampliado com os produtos nutritivos. Foi o que afirmou aí o diretor comercial da PepsiCo Global, Ron Kriznan, e o fundador da CEO da Beyond Meat, Ethan Brown, ele comemora aí o alcance global envolvido na parceria e ainda disse: "Estamos ansiosos para lançar novas categorias e linhas de produtos juntos, inspirando decisões positivas para as pessoas e para o planeta." Vamos falar um pouquinho de cenário. O que a gente pode prever aí para essa questão da Beyond Meat? O principal produtor aí de substitutos da carne de base de vegetais, ele passou aí por uma montanha-russa desde o seu IPO de maio de 2019, né? Que viu aí o preço das suas ações subir cerca de 163% em um único dia e continuar subindo antes de cair nos meses seguintes. No entanto, com o seu estoque em mais de 20% no acumulado do ano, e uma série de novas parcerias interessantes na mesa aí, 2021 pode ser aí o ano que, além da carne, leva as coisas aí para um próximo nível. A Beyond Meat, ela informa os lucros hoje, né, quinta-feira, 25 de fevereiro, após aí o fechamento do mercado. E o que a gente pode esperar dos ganhos, né, da Beyond Meat? Há boas e más notícias aí para a Beyond Meat, entretanto, na teleconferência de ganhos nessa quinta-feira. A boa notícia aí é que ele deve superar facilmente as suas próprias expectativas. E a má notícia é que não há expectativas, não fornecendo aí orientação após a perda de lucros no terceiro trimestre. Felizmente aí, há muitos analistas de Wall Street ficaram felizes aí em dar os seus 2 centavos com a estimativa da receita do consenso chegando aí a 123,3 milhões de dólares, que foi uma alta aí de 27% no ano, e a empresa esperando atingir aí o equilíbrio nos resultados financeiros. Isso se compara aí aos resultados do mesmo período de 2019, onde a receita foi de 98,5 milhões, enquanto o EPS, que é o indicador de lucratividade, ele foi de menos 0,1 centavo, né? Ele foi de 1 centavo de dólar negativo. Os investidores, eles esperam ver aí a empresa ultrapassar esse número com folga, dada a decepção aí do terceiro trimestre, onde a receita cresceu apenas 3% em relação ao ano anterior. A expansão para mais de 10 países no ano passado, incluindo aí a China, bem como as parcerias aí com a PepsiCo, com McDonald's, com a Starbucks, com a Browns e muitos mais outros, provavelmente aí começaram a pagar dividendos para a empresa.
Então, embora a Beyond Meat continue sendo um jogo arriscado para os investidores, o aumento da popularidade das alternativas da carne viu seu mercado endereçável total aí disparar cerca de 1,4 trilhão de dólares em todo o mundo. Então, tem um cenário bastante favorável também para a questão da Beyond Meat. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre essas. Sobre qual que é a nossa recomendação para essa empresa. Dentro dos 11 maiores investidores aí, conforme a gente está falando, que a Beyond Meat ela ainda continua sendo uma alternativa de um certo risco, porque não agrega uma coisa que satisfaça a praticamente grande parte da população, e sim uma minoria, né? Falando aí uma de carne à base de produtos vegetais e não carne derivadas de animais, né? A gente tem um pouquinho de uma questão restritiva em cima dessa operação, e dentro dos 11 maiores investidores do Wall Street, um deles recomenda a compra, falando que essa operação ela pode chegar ainda dentro de um ano a 170 dólares. 7 recomendam que vocês mantenham o preço dentro do que está aí, do que já está sendo comercializado. E 3 deles recomendam venda. E daqui a pouquinho a gente vai passar o nosso feedback para vocês. Vamos falar um pouquinho da nossa segunda empresa, que é a Amadeus, né? Para quem não conhece aí, a Advanced Micro Devices, né, que é uma empresa estadunidense aí, fabricante de circuitos integrados, especialmente processadores e placa de vídeo. Os seus produtos, eles concorrem aí diretamente com os processadores fabricados pela Intel. A AMD, ela também fabrica circuitos de uso mais geral, como os encontrados em uma calculadora e dispositivos eletrônicos. E alguns dos seus circuitos, eles são encontrados também entre os usados pela Apple em seus novos produtos, como o Mac Mini. A AMD também passou a fabricar aí processadores gráficos após eliminar a marca aí, ATI Technologies, passando a chamar somente AMD. Então, a sua fundação foi no ano de 1969, tem aí 51 anos. Sua sede fica em Santa Clara, Califórnia, nos Estados Unidos. Tem aí 12 mil empregados e o seu faturamento, ele está em cerca aí de 6,73 bilhões de dólares anuais. A notícia aí que jogou no mercado esses dias, a Advanced Micro Devices deve ter um forte retorno aí nesse ano e nos próximos anos, né? Então, a Advanced Micro Devices é uma empresa aí que tem crescido cada vez mais nos últimos tempos. A empresa ela é beneficiária de eventos favoráveis seculares, como trabalhar em casa e o aumento da demanda aí por jogos. No entanto, a trajetória da alta dessas ações da AMD parece aí ter estagnado. A ação ela parece ter dificuldade de ultrapassar o nível de resistência de 100 dólares e vem se consolidando aí de 74 dólares para 94 desde agosto. Então, a AMD aí é uma consolidação, é simples aí construir um impulso para essas ações da AMD subirem muito. Ultimamente, tem havido aí um influxo de boas notícias. Como resultados trimestrais, o blockbuster, ótimas críticas aí para seu principal produto e uma aquisição revolucionária. Com tudo isso aí em mente, vamos dar uma olhada mais de perto aí em por que as ações da AMD estão prestes a retomar. Não faz muito tempo em que a AMD ela estava perdendo o controle sobre a Intel nos mercados aí de PC e de laptop. A AMD ela costumava ser o chip de computador para laptops baratos, enquanto o adesivo da Intel Inside era aquele símbolo de qualidade. Os tempos eles passaram a mudar desde então, né? No início desse ano, a AMD ela finalmente ultrapassou a Intel em termos de participação no mercado de CPU para desktop pela primeira vez em 15 anos. De acordo aí com a ferramenta do benchmarking de teste de desempenho da Passmark Software, a AMD ela tem uma participação aí de 50,8% no mercado de CPU para desktop Windows em comparação aí com 49,2% da Intel. Isso se deve principalmente
a força da série de CPUs Ryzen, que a recém-lançada série Ryzen 5000, a AMD ela está posicionada para continuar ganhando participação desse mercado. Esses produtos eles são tão populares aí que o estoque inicial ele se esgota em minutos. A série Ryzen ela foi um grande sucesso para a AMD, que um processador aí mais avançado da quarta geração da Ryzen, a Ryzen 95900X, né? Essa CPU de 12 núcleos e 24 threads recebeu aí ótimas críticas, pois ela representa o maior salto de geração para geração em desempenho de memória recente. Esse novo Ryzen, ele tem também um bom desempenho em tarefas de thread único e multithread. Ele também vem aí com uma próxima geração de interface em conexão chamada PCIe 4.0. É um recurso aí que a Intel ainda não implementou nos seus chips, né? A TechRadar.com, ela resume aí a força superior desse chip da seguinte maneira. A Intel e a AMD vêm batalhando pelo domínio de desempenho multi e sync thread há anos. Havia essa regra tácita de que se você deseja um desempenho multissegmentado forte, ideal para aplicativos criativos e profissionais, opte pela AMD. Se você quiser ir um para jogar os melhores jogos do PC, por outro lado, a Intel teria o melhor processador. Agora, graças aí ao AMD Ryzen 95900X, parece que a AMD ela está saindo aí como a vencedora final. Os últimos resultados financeiros aí da AMD, eles são incrivelmente impressionantes. Com a receita aí do quarto trimestre de 2020 crescendo 53% para 3,2 bilhões em comparação com os 2,1 bilhões informados no mesmo período do ano passado, a receita aí da AMD para o ano de 2020 foi de 9,76 bilhões de dólares, muito, muito maior do que os 6,73 bilhões relatados em 2019. Devido à escala aí da empresa e à alavancagem operacional, o aumento da receita ele foi direto aí para os resultados financeiros. Em outras palavras, as receitas da AMD aumentaram aí uma taxa muito maior do que as despesas subsequentes. O lucro, líquido da fabricante de chips para o quarto trimestre de 2020 saltou quase 10 vezes aí, ano após ano, para 1,78 bilhão de dólares, de 170 milhões no quarto trimestre de 2019. O lucro líquido da AMD no ano de 2020 foi de 2,49 bilhões, um salto surpreendente de 630% sobre os resultados do ano anterior. O aumento na demanda do PC devido a essa nova pandemia de coronavírus aí desempenhou um grande papel nesses resultados impressionantes, porque a demanda por computadores ela disparou à medida que as pessoas e empresas aí foram forçadas a comprar equipamentos para trabalhar em casa. A crescente popularidade dos jogos também aumentou a demanda pelos produtos da AMD, já que aí os bloqueios limitaram as opções de entretenimento das pessoas, né? No entanto, acredito que esses aumentos eles não serão apenas aumentos nas receitas de curto prazo. Ao invés disso, acho que eles representarão aí eventos contrários seculares de longo prazo. Jogar e trabalhar em casa hoje, ou pelo menos de um modelo híbrido, ele veio para ficar. Além disso, com as fronteiras entre trabalho e casa continuam a se fundir, pode haver aí uma chance para a AMD conquistar mais participação no mercado da Intel, especialmente no mercado de laptops. Podemos aí ver mais laptops de escritório com adesivo AMD Ryzen ao invés de familiar Intel Inside. E o que a gente pode falar na questão de resultado? As ações da AMD, elas são uma das melhores ações para se comprar, para se aproveitar as vantagens das muitas tendências seculares do mercado atual. A empresa está lenta, mas seguramente ganhando participação de mercado da Intel e pode ser aí um jogador dominante em um futuro próximo com sua proposta aí também da aquisição da empresa Xilinx, né? A ADM ela fortalece ainda mais os seus produtos de data center, desculpa. Então, combinar aí
A CPU da AMD com os recursos FPGA e a CAP da Xilinx pode aí mudar o jogo. Com todos esses fatores considerados, a gente vê aí uma grande consolidação de como uma oportunidade de compra nessa empresa AMD. E vamos justamente se basear na forma com que os maiores investidores do Wall Street também falaram sobre essa empresa, né? Uma compra aí, ó, 15 deles recomendam compra nessa empresa, acreditando aí que ela pode chegar dentro de um ano a valer até 135 dólares. Vamos às nossas operações. Vamos começar aí com a AMD, né, Amadeus? Como vocês viram, né, justamente essa questão do que foi abordado agora, uma operação de compra. Então, vamos abrir aqui. Ela está valendo agora 86,67. Nós vamos colocar o nosso take profit a 89. Deixa eu aumentar aqui meu volume para 10,0. Lucro máximo aí, o nosso take profit de 2 dólares e 30, tá? 89 dólares. Vamos fazer uma compra. Assim que bater o nosso take profit, vão ser agregados aí à conta com volume de 10,0, 23.300 dólares. Vamos para a nossa A Beyond Meat, a nossa próxima empresa. A Beyond Meat, por ser aí uma empresa, como eu falei antes, é né, uma questão bastante restritiva aí em referente à questão de pessoas que fazem a aquisição de seus produtos, e vendo aí a questão do que ela vem demonstrando de resultados nos últimos períodos, vamos recomendar aí para essa empresa uma venda. Ela está valendo hoje 151,14. Vamos jogar o nosso take profit a 149. Venda a mercado. Perfeito. Nossa operação está aqui, um lucro de 21.300 dólares. Alguém tem alguma dúvida? Vou deixar uns 2 minutinhos aberto aí, a questão de alguém tiver alguma dúvida, por favor, à disposição. Já que ninguém tem dúvidas, vou encerrar o nosso webinário aqui. A partir de amanhã, que for resultado, daqui a pouco sai o resultado da AMD, da Amadeus, porque é uma empresa europeia, e a Beyond Meat divulga amanhã. Então, assim que saem os resultados e assim que se bater os take profits, eu já passo um e-mail para todos vocês, com os resultados obtidos, tá certo, pessoal? Agradeço muito a presença de cada um de vocês. Quem tiver alguma dúvida, por favor, pode contatar o seu gerente de contas. Fiquem com Deus, ótimos resultados e até a próxima.